galerinha suave. Bom, hoje eu vim aqui fazer uma trollagem com a minha amiga, sabe? Minha amiga, sabe? Porque ela é filha do meu padrasto, que ela é essa aqui, ó. Como vocês podem ver, ela não põe foto de perfil. E não sei porquê, mas eu ponho, às vezes eu não ponho. E então é isso. Tô zoando. Hoje eu vim fazer uma trollagem, mais uma trollagem, não, uma trollagem não, é minha primeira trollagem. Então vamos lá. Oi, Isa. Pera. Falar aqui, deixa eu ver. Deixa eu pensar, gente. Oi, Isa. Pera. Falar que rasguei minha língua. Eu rasguei minha língua. Pera, opa. Eu rasguei minha língua. Rasguei minha língua. Pera. Gente, eu já sei, eu não vou fazer com ela porque ela demora pra responder. Eu vou fazer com minha amiga. Ela aqui, ó, essa princesa. Olha. Ela aqui, ó. Que ela é minha parceira do Na United. Porque só ela sabe que gosta. Eu vou pegar as conversas aqui, né, gente? Porque não pode. Era nessa privacidade, não é mesmo? Vocês já viram mesmo? Que limpei. Agora eu vou falar. Oi, amiga. Eu vou falar aqui. Ah, ela tá online, gente. Lá, ela tá online, ela tá online. Tá, eu vou falar. Oi, amiga. Quebrei minha perna, falar. Quebrei. Tô digitando, digitei. Quebrei a perna. Tá doendo? Muito. Me ajuda. Gente do céu, me ajuda. Eu acho que eu vou morrer. Acho que vou morrer. Não fala pra Luana. Eita, eita. Não fala pra Luana. Luana não, tá? Me ajuda. Tá doendo demais. Quebrei as duas, gente. Quebrei as duas. Quebrei as duas. Eu vou aqui, um carro me atropelou. Um carro me atropelou. Gente, eu só achei que é mentira. Um carro me atropelou quando eu estava indo no mercado. Entendi nada. Gente, pera. Eu falei, gente, que eu fui atropelada pelo um carro. E quebrei. Hoje quebrei as duas pernas. Está doendo. Eu estou escrevendo. Estou escrevendo com muita dor. Tá doida? Não. Com muita dor. Gente, ela tá desconfiando. Não. Quebrei mesmo. Gente do céu. Mesmo. Gente, não vai ficar trollagem. Olha aqui. Olha, tá doida. Oxe, tem de nada. Como assim? Me ajuda. Ai. Minha mãe tá me batendo, vou falar. Minha mãe tá me batendo porque eu quebrei. Me batendo. Porque eu fui no mercado sozinha.
quebrei e quebrei as duas pernas, além de ficar toda machucada, ela me bate. Gente, ela não tá falando nada, você tá visualizando. Me responde. Responde, guria. Responde, guria. Gente, eu acho que vou fazer trollagem com todo mundo. Eu acho. Ai, mãe. Ai, mãe. Ai, gente, é muito engraçado isso. Eita. Entendi nada, doida. Só quebrei as duas pernas. Quebrei as duas pernas. Gente, eu já sei. Acho que vou pegar uma foto no Google. E vou lá e vou pegar uma foto de perna engraxada. Peraí, eu já volto aí. Gente, eu escolhi. Vai ser essa foto aqui. Eu vou tirar print. Eu vou baixar a imagem. Não tirar print não, né? Gente, pera. Não. Espera. Gente, eu perdi a foto. Vou fazer só baixar a imagem. Eu não consegui. Pera aí. Aquela foto de novo. E pera, primeiro eu vou pegar essa foto aqui. Eu vou tirar print. Pera aí, gente. Eu vou conseguir trollar ela, nem que seja pela vacatuça. Não? Gente, olha. Trabalhinho, gente. Eu vou dar umas coisinhas aqui e já volto. Bom, gente, eu já peguei as fotos com o print. E então, bora lá, né? Tá aqui, ó. Eu não consigo entender nada, mas tá, né? Eu vou mandar a foto pra ela. E ela vai surtar, gente. Pera. Ela vai surtar, gente. Eu vou mandar as fotos aqui pra ela e já volto. Gente, ela descobriu. Fala que não, pera. Não. Vou mandar a foto pra ela. Gente, ela vai brisar na maionese. Ai, gente, eu não consegui pegar outro print. Tudo bem, eu ia falar que não é mentira. Que não é mentira. Pera, não. Não vou falar que é mentira, assim. Você descobriu, Zerruela. Anda logo. Pera, ela quer trollagem. Não, calma. Tá, fechar a PP, gente. Aí como eu tava fazendo uma blogadinha assim, às vezes. Pera aí, gente, dá uma arrumadinha aqui. Pronto, gente, ó. Zerruela, você descobriu. Eu tô fazendo um vídeo pro YouTube. Eu tenho que balançar minha tela, né? Porque minha cara tá horrível. Eles estão escutando o áudio que eu tô mandando. Eles viram todas as mensagens. E você caiu em uma trollagem. Mas vai vir próximas. E agora eu vou começar fazendo trollagens. Porque agora posso. Tenho um poder. Você acreditou, né? Você caiu na trollagem. Manda um salve aí pra eles. Manda eles deixarem o like. Não fui, tá, gente? Foi assim. Você acertou, Zé Ruela. É mentira mesmo. Eu tô trollagem, tô gravando pro YouTube. E eu não tô gravando com FaceTime porque a minha cara pegou um gambá atropelado. Então você acertou. E eu vou começar a fazer mais trollagem com você, com a Luana, com todo mundo. Então fica esperta. Melhor você não avisar a Luana, que senão você vai se arrepender. Melhor pode avisar ela assim. Que agora eu estou gravando esse áudio. Eu gravei todas as conversas. Gente, ela acreditou. Então manda eles deixarem um like e manda um salve aí pra eles. Ah, gente, por que não tá indo? Fala. Vou ter mais que escrever. Pera, gente, acho que é por causa do coisa aqui. Eu vou ter que pausar. Já volto aí. Olha, gente, eu mandei. Ela visualizou. Nossa, ela tá escutando, ó.
Olha o meu ódio. Você acertou, Zé Ruela. Eu tava gravando um vídeo pra trollagem e eu tive que pausar aqui, mas eu não tô gravando, mandando esse áudio. E você aceitou, Zé Ruela, uma trollagem. E vai pro YouTube essa trollagem. Todo mundo vendo suas conversas, eu tirando print, tal, do Google. Ai, você caiu como uma bobinha. Você não entendeu nada. Se fosse... Eita. Não entendeu nada. Se fosse verdade, você acreditar, então fica esperta, tá bom? Porque vai vir mais trollagem, não deixa de ser humana. Tá bom? Então manda deixar um like, se inscrever no canal. Por que eu tô escrevendo mais, gente? Peraí. O meu WhatsApp está bugando. Gente do céu. Eu sou muito doida, na verdade, né? Eu vou mandar de risada. Kkkkk. Não quero que, fi. Ela manda salve. Manda salve. Aí pra galera. Pra galera. E manda eles deixarem o like. E a gente. E manda eles deixarem o like. Depois eu te mando o vídeo. Eu te mando gente de GIF. Olá, Brasil! Ela mandou um oi, gente. Tamo Noah. O Nine-Nighters. Se você for o Nine-Nighters, comente. Oi, gente. Ela tá mandando um oi, ó. Depois eu te mando o vídeo. Ok? Beijos. Obrigada por participar. Obrigada por participar. Então, gente, foi isso. Um beijo. Vou mandar. Manda um beijo. Mande um beijo. Um beijo. Beijos. Tchau. Mande um beijo para eles. Gente, quando ela não responde, não, ela vai responder. Tá digitando. Tá, gente, vamos ver o que ela vai responder. Vamos ver. Beijo. Tchau. Tchau. Gente, tchau. Fui.